aí, robô, você consegue me dizer como é que vai ser o agronegócio daqui a 10 anos? Mesmo com toda a tecnologia que tenho, não consigo dizer o que vai ser. Pois é, eu também não consigo imaginar como vai ser, mas a gente vai tentar descobrir aqui na Arena Agrodigital. Os quase 2 mil metros quadrados reuniram 26 empresas, sendo 6 startups. Aqui todo mundo só fala em agricultura 4.0, com palestras sobre diversos assuntos. Será que daqui a 10 anos vai ser como nesse game que faz mapas de identificação de pragas e com poucos movimentos, adeus percevejo? Ou vai ser dos drones ultraconectados? O Eduardo tem uma startup que com drones registra imagens para detectar pragas e depois pulveriza com químico ou biológico só onde precisa. A empresa nasceu em Porto Alegre e hoje também está em São Paulo, Goiás e Mato Grosso. Passou de 12 mil hectares atendidos em 2018 para 60 mil em 2019. Dá para imaginar como é que vai ser daqui a uns 10 anos? É difícil imaginar, provavelmente vai dar uma resposta errada, mas a única certeza que a gente tem é que a tecnologia vai estar muito mais presente do que ela está hoje, né? Essa é uma grande certeza. E os drones cada vez mais aí? Os drones cada vez mais. Provavelmente tem algumas tarefas que os drones vão fazer que a gente ainda não sabe que eles vão fazer. Mas no caso de pulverização, no caso de mapeamento, eles estão cada dia mais presentes e eles vão estar cada vez mais. Eles vão ser logo uma necessidade, todos os produtores vão estar usando. O grupo aqui é mais jovem. A startup tem um ano e veio para diminuir perdas e aumentar lucro na ovinocultura de corte. O app recolhe dados e interpreta, tem controle do número de animais, manejos, vacinas, partos e ganhos de peso. Eu acho que a evolução digital ela chegou aí e não tem volta, né? Tudo é digital hoje, então o agro não vai ser diferente disso. Então, dentro de todos os mercados que a gente vê, estão indo para esse caminho, o agro ele vai seguir essa tendência no seu ritmo, às vezes um pouco mais lento, mas com certeza o caminho é por aí. Eu não sei como vai estar o agro em 10 anos, mas o fato é que está cada vez mais digital, conectado e projetando a força do setor. Porque é pela conectividade, pela inovação, que nós vamos chegar ao homem do campo para utilizar essas ferramentas, essas inovações para aumentar a produtividade e reduzir o custo de produção.